Fiat Toro Vulcano, ano 2025. Começando aqui, ó, capô. Tem uns descascados aqui, ó, já foi pincelado. Vai dar pra ver direito porque já tá mais escuro, né? Mas eu não pintaria o capô por causa disso não, tá? Pintura do capô aparentemente original. Ó, para-brisa ok, teto também ok. Lateral direito aqui também tá ok, ó. Carro bem lisinho. Os pneus meia vida. Raladinho na roda. Roda dianteira também tem. Vou mostrar aqui, ó, de uma vez. Capota marítima ok. Para-choque traseiro ok. Tampas traseiras. Falo que são duas aqui, né? Ó. Cascadinho, coisa boba, só pincelar. Pequenininho do para-choque aqui pra pincelar também. Uma mastigadinha aqui, ó. Isso aqui me incomoda, eu mando fazer. E a gente vai preferir só pincelar. Ó. Traseira do carro cravadinha. O coletor de caçamba tá em bom estado. Colocando um parafusinho aqui, ó. O restante tá tudo ok, tá? Continuando. Para-choque do lado esquerdo. Esse descascado. Melhorar o acoplamento dessa peça aqui, ó. O acabamento do para-lama, juntamente com o para-choque. Pneus são meia vida, como eu já disse. Do lado esquerdo também tá a mesma coisa. Lateral aqui é bem lisinha. Só que linha de porta para pincelar. Descascadinho bobo aqui para pincelar. Para-lama lado esquerdo. Tá ok. Vamos lá. Painel de porta ok. Bancos estão ok também. Vou mostrar a interna aqui, ó. Só um minutinho. Ó, o veículo tá com 39.754 km rodados. Tudo funcionando perfeitamente. Ar-condicionado tá gelando. Multimídia funcionando. O veículo tem um manual. Olha aqui. E até então aqui não tem a chave cobre. Não tem a chave cobre assim, tá? Tá? As duas aqui, ó. Na verdade eu não sei se essa chave aqui é de outro carro. Vou confirmar se as duas são do carro e falo. Mas o manual tá aqui, a chave cobre eu vou confirmar, beleza? Então é isso, ó. 39.754 km rodados. Sem luz de avaria no painel, os bancos em perfeito estado. O manual tá aqui, tudo correto, com a capinha e tudo mais. Vou deixar direitinho aqui. E é isso. Volante multifuncional, carregador por indução. Lembrando que essa versão aqui é a Vulcano. Bancos em couro. Funcionamento motor à distância. Vou mostrar também, ó, banco dianteiro. Banco traseiro também ok. Faltando um acabamento aqui, ó. Esqueci de mostrar. Da barra do teto, do lado direito. Mostra agora o interno do capuz, vão no motor. Ó. Interno do capuz sem marca de chave. Frente do carro também toda cravadinha. O carro é bem original. Ele tem repintura nessa lateral, ok? Aqui, ó, um silicone também. Tem um fio passando aqui, ó. Deve ser de algum dispositivo que eles usavam. Passaram esse silicone para segurar o fio. Só tirar, tá bom? Não é nada que segura o vidro nem nada não. Então é isso. Finalizando. Fiat Toro Vulcano, ano 2025. Veículo disponível.